Já foi, hein? Achei que ia dar um pouquinho de trabalho. L para ver missões. As duas tá aqui, hein? Cara, eu não consigo ir pulando por cima, não? Pior que não, hein? Achei uma baleia cachalote, boa. Apesar que a gente não precisa matar ela, né? A gente já tá no nível máximo, cara. É só pelo conteúdo, bora. Eu tava ouvindo, ela tava muito perto, cara. Bom, não derrubei nem um barquinho desse, bora derrubar. Agora eu tô sendo procurado, parabéns. Alfa Orca. Fudeu. Free Willy, é você? Olha, que eu tô sendo atacado pelos caçadores, cara. Cara, minha sorte é que tem peixe por aqui também. Cadê a outra missão que tinha por aqui? Será que é de matar humanos, cara? Pegar, a gente volta. Pegar não, pegar oxigênio, né? Caralho, esse salto foi bom, hein?
Fugir dos caçadores. Vou dar uma olhada nas missões. 86% do game, cara. A gente precisa explorar mais essa ilha aqui. Eu acho. Golfo. Região envenenada, cara. Entendi. Eu vou pra lá, cara. Vou recuperar minha vida e vou pra lá. As grandes marés do planeta circundam o globo em movimento constante. Cara, um centro de pesquisa, é isso mesmo? Quem construiu essa misteriosa base subaquática? Mas é provável que eles tenham uma jaqueta indiana e um gato persa. Tubarão martelo, foi de fomes. Agora eu consigo dar TP aqui? Consigo, viagem rápida. Mais uma vez, o tubarão volta para este lugar de calma e reequilíbrio. Cabeça ou cauda? O que a gente quer evoluir aqui? Cara, cabeça, hein? Cabeça é mais jogo. Cara, aí que tá. O que que eu tenho que investigar aqui agora? Agora vai ter um monte de coisa pra mim ver aqui. Vou ter que olhar um por um, se faz, esses pontos de interrogação. Mas a gente tá na reta final do game já, cara. Cara, não vou atacar os humanos ainda. Cara, esse ponto de interesse tá na onde? Ah tá, tá no meio das ilhas, cara. Achei que tava na terra já. Fazer sua principal característica, a gula. Se alguém tivesse feito a tarefa mate o porco da sexta série, talvez essa tragédia fosse evitada. Olha, tinha mais uma parada pra cá, não tinha? Ah não, é lá em cima, pô. Ô louco, consegui chegar.
Tem uma parada lá em cima, será que a gente consegue pegar? Cara, seguindo esse caminho, a gente consegue subir lá, hein? Só basta a gente ficar direito ali, né? Deixa eu voltar pra água aqui, rapidão. Nossa senhora. Quase que dá ruim. Cara, eu não quero fazer missão do caçador, mano. Eram maçons e provavelmente Illuminati, que se reuniram em bases secretas de OVNIs para realizar rituais satânicos. Tem mais coisas para investigar pra cá. Espero que ele não esteja ali, cara, que senão vai ser bad. E tem uma parada aqui pra trás também. Tubarão martelo querendo vir me encarar, mano. Ao longo da vida de um cabeça chata, ele ingerirá uma variedade bastante ampla de lixos e destroços. Anakin. Cara, eu senti falta de golfinho nesse jogo, mano. No conteúdo estomacal de um tubarão, terá certeza de que ele comerá praticamente qualquer coisa. Esse tubarão é uma espécie de super carniceiro, sem nada do que se chame de discriminação alimentar. Acredite ou não, as pessoas pagaram mais de 12 mil dólares para dormir nessas tendas e ouvir DJs suecos por um fim de semana inteiro. Acredito, eu faria o mesmo. O tubarão usa lipídios de alimentos ricos em gordura como este para alimentar seu reino de terror. Cara, mas e aí? É, mas não tá aparecendo o ícone de missão principal, cara.
Eu vou vir aqui pra ver. Oh, tá parecendo um bagulho. Ah, não, era o ícone do bicho me atacando, beleza. Ai, que medo da porra, hein, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui no que vai liberar nesse carinha aqui. É o último já, hein? Músculos brutais. Cara, eu vou continuar com meu kit, cara. Eu acho que não vale a pena pra mim. Tá com 77% dessa área, cara. Eu tô achando que vai ter coisa aqui ainda pra ver. Ou aqui. Fala a verdade, nesses dois ainda, né? Ao tubarão mal sucedida para o povo de Port Clovis. Deixa eu dar um fast travel pra lá então. Apesar que aqui tem um ponto de interesse ainda. Vamos pra lá. Queria tanto que ele subisse ali em cima, cara. Não, sem lagar, joguinho, sem lagar. Não existe negócio à prova de recessão. Exceto a banquinha de banana congelada. Seja em expansão ou queda, a demanda por bananas congeladas confiáveis e de qualidade permanece constante. Só mais um ponto de interesse aqui, a gente vai fazer quase tudo nessa área. Então certeza que é pra cá que a gente tem que vir, cara. Um espaço silencioso é o palco ideal para o tubarão meditar e aproveitar sua pura potencialidade. Cara, tem muito, muito ponto de interesse aqui, cara.
Anakin de sorriso de marfim. Aqui tem coisa por aqui? Por aqui deve ter coisa. Mutações não são aleatórias. Elas exigem grandes quantidades de mutagênicos como catalisador. Essa proteína instantânea é um ótimo suplemento entre as refeições, dando ao tubarão a energia necessária para ganhar massa bruta. Seguiu o caminho do objetivo, né, cara? Eu só quero achar a missão principal. O tubarão é tão escorregadio quanto mortal. Cara, tem água aqui no meio dessa ilha? Que aí assim eu já só atravesso, só vou atravessando. Eu acho que dá pra ir, hein? Olha a façanha que eu consegui fazer, cara. Pra onde que é a missão? Já perdi já. É, tá aqui pra frente, cara. Tem que achar um jeito de ir lá pro esgoto. É no bueiro que tem aqui na frente. Com pouco entusiasmo, outra caça à recompensa chega ao fim. Um tubarão nunca deixa passar um petisco gordo. Para lutar.
atraca o barco no tanque de 100. Eles, um monte de babaca de Nova York, cara. E aí, e agora? Próxima região ali? Martelão, martelão. Cara, dá pra me teleportar? Eu tô suspeitando de uma parada. Eu acho que eu tenho que fazer isso aqui e isso aqui. Porque não faz sentido eu procurar nas outras coisas, sendo que o humano da última missão tá por aqui, né? Para impedir a vingança da mãe natureza. Bora, vamos testar essa teoria minha aqui. Cara, não faz sentido nenhum pra mim. A não ser que eu seja obrigado a fazer aquilo lá. Mas se eu fosse obrigado, seria a missão principal ali, né? Mas não é. A não ser que eu tenha que procurar ele por aqui. Esse predador furtivo parece estar sempre à procura de comida, perseguindo sua presa dia e noite. Seguem suas presas, cientes dos horrores que os aguardam se derem um único passo de falso. Lesões intestinais, ele deve voltar na água. Já voltei. Meu papai costumava me trazer aqui para as aulas de vela. Ele se sentava na treineira com um rifle de caça e gritava para eu navegar mais rápido. Cara, aqui já tá difícil pra caramba, hein? O nível de procurado nem aumenta. Thank you.
caça ao tubarão chega ao fim. Vou naquele ponto de interesse ali. Quantos por cento do jogo a gente já tá? A gente já fez? 86, cara. Falta pouca coisa. Progresso de Caviar Key. Ah, eu tenho que ir pra Caviar Key, cara. Ah, agora sim. Bastava ler o bagulho direito. Caviar Key ali. A gruta oferece uma breve pausa do tumulto do golfo. Cara, vou fazer por aqui, porque por aqui tem mais pontos de interesse rapidinho completo. Oxi. Amigos ou familiares que foram comidos por tubarões total ou parcial. Nossa, minha vida já. Quarenta e 8% ainda, cara. Os períodos de atenção dos humanos são curtos. Eles já se esqueceram do tubarão e seus crimes. Por isso, tiraram a recompensa. Surpreendentemente, este foi só o segundo pior aniversário de Alex. Duas caixas. Os mutagênicos que melhoram o desempenho oferecem benefícios que podem ser a diferença entre a vida e a morte. Agora liberou a missão principal, cara. Agora liberou. Nossa, vou direto pra lá, mano. Sem enrolação. Caverna no final é o melhor lugar. Visite a Gruta do Golfo. Oh, boa, mano. Tava precisando da Gruta do Golfo mesmo, cara. Tá caminho, né, mano? Se a gente consegue, por que não? Não vejo por que não. Mano, olha que eu tinha passado por aqui. Eu não tinha achado esse lugar, mano. A corrente do golfo.
foi apenas uma das muitas correntes usadas pelos marinheiros desde tempos imemoriais para circunnavegar o globo. Mano, mas cadê? Achei a entrada. Um espaço silencioso é o palco ideal para o tubarão meditar e aproveitar sua pura potencialidade. Aprimorar máximo, né? Cadê a saída? Cara, ele não liberou. Oh, tem três missões aqui agora, hein?